Olá, graça e paz, muito bom dia, sejam muito bem-vindos ao nosso devocional diário. Que bom que você está aqui conosco, acompanhando a nossa jornada especial de 40 dias, em que estamos estudando sobre esse tema maravilhoso, uma vida com propósitos. Hoje estamos no dia 29 dessa jornada especial e vamos iniciar a abordagem de um outro propósito para o qual fomos criados por Deus, que é servir a Deus. O tema que vamos aprender hoje é aceitando sua missão. Nesse encontro, vamos refletir um pouquinho sobre o propósito de Deus em nossa vida e como podemos viver com um coração disposto a servi-lo, cumprindo dessa maneira a missão para a qual nós fomos criados. Então, abra seu coração, pegue sua Bíblia e venha comigo aí nesta jornada de fé e crescimento. Não esqueça de já deixar o seu like, compartilhar com toda a sua rede, todos os seus amigos, todos os seus conhecidos aí esse conteúdo, que é maravilhoso, tem nos ajudado ricamente a crescer em nosso propósito, a viver e a desenvolver esse propósito. E se você está chegando agora, ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ativa aí o sininho das notificações para que sempre que tenha conteúdo novo, você fique sabendo, você possa participar conosco desta jornada de crescimento espiritual em torno de uma vida com propósitos. Nós vamos ler a escritura de Efésios capítulo 20, ou melhor, Efésios capítulo 2, versículo 10, porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou de antemão para que as praticássemos. Ainda, Evangelho de João, capítulo 17, versículo 4, nós lemos assim: Eu te glorificarei na terra, completando a obra que me deste para fazer. Amados, Deus não nos criou apenas para existir e consumir os recursos deste mundo. Ele nos fez com um propósito muito maior, que é fazer a diferença na vida das pessoas e no mundo ao nosso redor. É isso aí. Esse nosso chamado é muito maior do que simplesmente buscar prazer e sucesso pessoal. Fomos feitos para contribuir e deixar aí o nosso legado nesta terra. Esse propósito é chamado de ministério ou serviço. Serviço é ministério e ministério é serviço. Tenho sempre falado, esse tem sido meu lema de vida: ministério é serviço, não ser visto, não é mesmo? É uma missão de vida dada por Deus a cada um de nós. E a Bíblia vai nos revelando que fomos criados para servir a Deus. Quando servimos o próximo, estamos, na verdade, cumprindo o nosso propósito. Efésios, capítulo 2, versículo 10, que nós lemos, deixa claro para nós que Deus nos criou para que fizéssemos as obras que Ele já havia preparado para nós. O serviço a Deus, amados irmãos, é o cumprimento do propósito para o qual Ele nos criou. Essas boas obras são as ações de serviço e bondade que praticamos, não apenas com os outros, mas também acaba sendo uma forma de honrar a Deus. Então podemos concluir que o serviço ao próximo é também um serviço a Deus. Mateus capítulo 25, versículo 4, Jesus nos diz que tudo o que fazemos aos outros, também fazemos a Ele.
De forma que nosso amor ao próximo demonstra nosso amor por Deus e é uma prova de fé. Outra coisa que sempre temos afirmado, baseado nas Escrituras, é que a maneira como você se relaciona com Deus vai diretamente interferir na maneira como você se relaciona com aqueles que estão próximos de você. Ou seja, se você se relaciona bem com Deus, você terá um bom relacionamento com o próximo. Se você serve a Deus, você servirá o seu próximo. Nosso amor ao próximo demonstra nosso amor por Deus e é uma prova da nossa fé. Então, servir é também um chamado e uma missão. Assim como Deus escolheu Jeremias para uma missão, segundo a Bíblia, antes mesmo de ele nascer, Deus nos escolheu e nos deu um propósito. E é sobre isso que estamos falando aí nesta jornada maravilhosa. Se você não tem acompanhado esta jornada desde o princípio, volta ali nos primeiros programas, que esse já é o 29º dia, né? E começa do começo para você ver que tema maravilhoso é esse, né? Temos uma função a desempenhar no reino de Deus. Você foi salvo para servir. 2 Timóteo capítulo 1, versículo 9, diz assim que Deus, ele nos salvou e nos chamou com uma santa vocação, não em virtude das nossas obras, mas por causa da sua própria determinação e graça. E essa graça nos foi dada em Cristo Jesus desde os tempos eternos. Nossa salvação, então, não é um fim em si mesmo, mas é uma preparação para o serviço. Vocês foram criados em Cristo Jesus para as boas obras. Deus não nos salva apenas para a nossa própria alegria. Ele nos salva para sermos canais de bênçãos e testemunhas do seu amor. Aleluia! É maravilhoso isso. Servir a Deus, então, passa a ser uma resposta de gratidão. Nós não servimos a Deus por obrigação, mas sim por gratidão pelo que ele tem feito por nós. Pela salvação, nosso passado tem sido perdoado. Que coisa tremenda! Seu passado foi perdoado. Seu presente faz sentido e o seu futuro está seguro. Servir demonstra, então, que nós somos verdadeiramente salvos. O apóstolo João ensina que se não amamos e ajudamos aos outros, devemos questionar a nossa fé, porque algo está errado. Um coração transformado por Deus deseja servir. Ministério, amados, quando falamos de ministério, de serviço, muitos pensam que ministério é algo apenas para liderança. Agora, quando olhamos para o texto bíblico, nós vemos que não é assim. 1 Coríntios 12, 27 diz: ora, vocês são o corpo de Cristo, e cada um de vocês individualmente é membro desse corpo. Efésios capítulo 4, versículo 11, falando dos dons ministeriais, ele mesmo deu uns para pastores, apóstolos, profetas, mestres, evangelistas, querendo o aperfeiçoamento dos santos, ou seja, da igreja, dos santos para a obra do ministério. Então, o sujeito aqui da obra do ministério são os santos, né? É os santos que executam a obra do ministério. Muitas pessoas pensam que ministério é algo reservado para pastores, evangelistas, liderança como um todo, né? Mas a Bíblia nos traz um sentido muito mais profundo quando diz que todos os cristãos são chamados a servir. Quando nós
ajudamos os outros, estamos realizando o nosso ministério. Ou seja, estamos ministrando como servos de Deus. Cada pessoa na igreja tem um papel importante. Pense nisso. Em nossa igreja, todos têm uma função. Desde o que trabalha nos bastidores até o que está visível. Não há trabalho pequeno, não há trabalho insignificante no reino de Deus. Todos são importantes e necessários para o bom funcionamento do corpo de Cristo. Deus nos dá dons e habilidades para servir. Não é para nós mesmos, não é simplesmente para usarmos ao nosso bel prazer, mas Ele nos dá os dons para servir. Assim, da mesma maneira como a sogra de Pedro, se você olhar o texto bíblico em Marcos capítulo 29, capítulo 1, versículo 29 ao 31, a sogra de Pedro ela vai ser curada e imediatamente após ser curada, ela começa a servir. Da mesma maneira, nós também somos abençoados para ser bênçãos. Aí você pode pegar Marcos 1, 29 ao 31, diz assim: logo saindo da sinagoga, foram à casa de Simão e de André com Tiago e João. E a sogra de Simão estava deitada com febre e logo lhe falaram dela. Então, chegando-se a ela, tomou-a pela mão e levantou-a, e a febre a deixou e servia-os. Que coisa maravilhosa! Foi curada para servir. Que bênção, né? Deus nos coloca em posição de serviço o tempo todo. Devemos usar os nossos talentos e habilidades para ajudar o próximo a que esta igreja seja edificada. Servir, então, passa a ser o centro, o núcleo da vida cristã. Mateus capítulo 28, capítulo 20, versículo 28, diz assim: quem quiser ser o primeiro, deverá ser escravo, como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Jesus deixa para nós o grande exemplo de que a verdadeira grandeza ela está em servir aos outros e não em ser servido. Aprendemos com isso que servir não é opcional para o cristão. Na verdade, servir é a essência do nosso chamado. A maturidade cristã que nós falamos ontem, ela se manifesta através do serviço. Crescemos espiritualmente, não apenas para ter mais conhecimento, exalar mais santidade e conhecimento, mas crescemos para colocar em prática o que aprendemos. A verdadeira maturidade leva ao serviço, pois a fé sem obras é morta. E com isso, o Espírito Santo desenvolve em nós uma alegria quando nós vivemos para o próximo. E quanto mais você serve, mais alegria em servir você tem. Porque quando você está servindo aos outros, você está, na verdade, expressando o amor de Deus, experimentando a verdadeira alegria. É fato que Romanos capítulo 14, versículo 12, nos diz que cada um de nós prestará contas de si mesmo. Isso quer dizer que Deus, no final desta vida, nos avaliará com base em como servimos os outros. Como foi que você serviu? Quanto tempo você tem gasto em servir aí na sua igreja local, os seus irmãos, o seu povo?
todas as nossas desculpas para não servir não vão ser suficientes diante de Deus. Ele espera que a gente viva para cumprir o nosso propósito. E o egoísmo, ou seja, viver uma vida voltada somente para si mesmo, nos afasta de Deus e nos afasta de nosso propósito. Não fomos criados para viver só para nós mesmos, mas fomos criados para servir. Amados, quando ajudamos aos outros, experimentamos o que é viver plenamente. Nossa vida ganha significado no serviço. A verdadeira importância e valor vem de servir a Deus e ao próximo. A contribuição que deixamos para o reino de Deus é mais importante do que a duração da nossa vida. E com isso nós concluímos que servir a Deus é um chamado, ao mesmo tempo em que é um privilégio para todos os cristãos. Não importa a nossa situação, não importa os nossos dons, as nossas fraquezas, Deus nos chamou para fazer parte do seu plano, aleluia. A pergunta que devemos fazer não é quem vai atender às minhas necessidades. Pelo contrário, a pergunta que devemos fazer deve ser as necessidades de quem eu posso alcançar. Ao final de nossa vida, nós seremos recompensados, não pelo que acumulamos aqui nessa vida, mas pelo que contribuímos. Que possamos viver uma vida de serviço. Que possamos encontrar alegria e propósito em servir a Deus e ao próximo. Deixo esta pergunta aí para você refletir. Quanto do seu tempo vem sendo utilizado a serviço de Deus? Quanto? É forte, né? Reveja isso. Vamos nos moldar à luz das Escrituras. Vamos rever esses princípios e colocá-los em prática. Pense um pouquinho sobre o seu propósito. O tema para sua reflexão hoje é: servir não é questão de opção. O versículo para você memorizar, Efésios 2:10, porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. E a pergunta para meditar é: o que está me impedindo de aceitar o chamado de Deus para servi-lo? Pergunte a você mesmo aí. O que está me impedindo de aceitar o chamado de Deus para servi-lo? Quais são as barreiras que me impedem de cumprir o meu ministério, o meu chamado? Querido Deus, eu oro por cada irmão e irmã que está nesse momento acompanhando esta programação. Que o Senhor Jesus possa abençoar a sua vida, que o Senhor possa a cada dia mais trazer a eles esse propósito especial, Senhor, entender o propósito, viver o seu propósito a cada momento, não permitindo, Senhor, que vivamos simplesmente uma vida de marasmo, uma vida de egoísmo, pensando unicamente em nós, mas que possamos viver uma vida dedicada ao Senhor, uma vida dedicada ao propósito do Senhor, e servindo ao Senhor, servindo aos nossos irmãos em cada momento de nossa vida. Nós pedimos isso. Que o Espírito Santo nos ajude durante este processo, nos revelando qual é o que fazer, para quem fazer, como servir na igreja, como servir aos nossos irmãos. Que o Espírito Santo possa revelar isso a cada um.
demonstrando a necessidade que temos de cumprir com esse chamado, com esse propósito. Ajuda-nos, Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã, independente aí do horário que você está participando. Se você ainda não deixou seu like, aproveita e deixa, isso ajuda muito, gente. Comentários, comenta à vontade, coloca aí escritura que você lembra, que faz, que tem a ver com esse assunto. Coloca nos comentários, comentários ajudam muito ao YouTube entender que o conteúdo é relevante e, portanto, o próprio YouTube começa a compartilhar esse conteúdo com outros. Então, se você quer evangelizar, já entrou na live, já deixa o seu like e já coloca um comentário ali, participa, porque isso tudo ajuda no processo da evangelização. Que Deus te abençoe e amanhã tem mais, às 8 horas da manhã aqui, nosso programa devocional diário. Até lá!